A EFAI, Escola de Pilotagem Limitada, é uma empresa baseada na crença de que o nível de segurança de voo das aeronaves em geral e dos helicópteros em particular é significativamente dependente da formação inicial do piloto. A complementação da formação inicial, utilizando o equipamento adequado e realizando os exercícios de forma que a instrução se aproxime o mais possível das manobras executadas na operação normal e sempre que praticável, procurando reproduzir também as situações anormais ou de emergência que podem ser encontradas em voo, é fator preponderante no estabelecimento de condições seguras de operação. A meta da EFAI é aumentar a conscientização dos proprietários e operadores de helicópteros a respeito da ligação existente entre formação inicial, formação avançada e nível de segurança da operação. O conceito da EFAI difere dos conceitos e serviços de formação de pilotos das escolas de pilotagem existentes no país. Ele se baseia no fato de que é necessário exercitar certas manobras o mais próximo possível da maneira como elas devem ser executadas na ocorrência de uma falha real de sistema ou de potência. A EFAI nasceu dentro de um novo conceito de formação do piloto, visando, principalmente, atender segmentos do mercado que exigem um trabalho em equipe e alto grau de adestramento e disciplina dos pilotos, como é o caso do emprego de helicópteros nas missões de emergências médicas, policiais, nos salvamentos, combates a incêndios e resgates. Nestas atividades, muitas vezes operando dentro de limites estreitos de segurança, os profissionais trabalham sob intenso grau de estresse. E uma boa formação inicial do futuro comandante da aeronave exerce significativa influência durante toda a carreira. A formação básica do piloto privado de helicóptero, PPH, e ou do piloto comercial de helicóptero, PCH, é realizada com os helicópteros Schweizer 300CB. A instrução é focada, desde o início, nas necessidades operacionais do futuro piloto, fazendo com que a sua adaptação aos helicópteros mais sofisticados e de maior porte se faça da maneira mais natural e eficiente possível. Para isto, os instrutores de Schweizer da EFAI são também qualificados como instrutores de esquilo. A escola conta com 3 helicópteros, sendo 2 Schweizer 300CB e um esquilo HB350B. Com a incorporação do helicóptero Esquilo, a escola passou a ministrar o treinamento de procedimentos de emergência, que consiste na simulação de situações de emergência nas diversas fases do voo. Todas as manobras são realizadas com um alto grau de segurança, mas procurando aproximar-se ao máximo das condições de uma falha real. Assim, são realizados pousos sem pedais, pousos sem hidráulico, pousos com a manete de combustível fora da posição voo, e autorrotações reais com o motor desengrenzado até o toque e a parada completa da aeronave no solo. Até o momento, a EFAI é a única escola no Brasil capacitada a ministrar treinamento de procedimentos de emergência de alto nível de complexidade, como, por exemplo, as simulações de falhas de sistemas de combustível, hidráulico, de comando de rotor de cauda e de panes de motor em voo de cruzeiro, no pairado dentro e fora do efeito solo, na decolagem, no táxi e na aproximação. A escola possui a sua própria aeronave Esquilo, similar ao tipo que equipa praticamente todas as corporações policiais e de bombeiros de todos os estados brasileiros que utilizam helicópteros. Já utilizaram os cursos de formação de pilotos da EFAI, as polícias militares de Minas Gerais, do Rio de Janeiro, do Mato Grosso, do Espírito Santo, da Bahia, do Pará, de Sergipe e a Polícia Federal. Sendo que comandantes de aeronaves das polícias militares dos estados de Minas Gerais, Rio de Janeiro, Mato Grosso, Bahia, Pará, Ceará, Goiás, Tocantins, Distrito Federal, Santa Catarina, São Paulo, Pernambuco, da Polícia Federal, da Força Aérea Brasileira e da Marinha do Brasil, além de pilotos da Argentina e do Chile, já realizaram o treinamento de procedimentos de emergência. A EFAI já passou a marca de 1.100 pilotos treinados e já realizou mais de 15 mil pousos em autorrotação real, sem um único acidente.